quinta-feira, dia 10 de novembro de 2022, foi marcada por diversos disparos de arma de fogo em pontos estratégicos da cidade de Mossoró, norte, sul, leste e oeste. Notícias de assaltos, arrombamentos, trocas de tiros, bandidos que estão às soltas aí atormentando a população. Desta vez na BR-304, entre o conjunto Santa Delmira e o bairro Redenção, próximo à entrada do conjunto Resistência, um jovem foi atingido por diversos disparos de arma de fogo na BR-304 na noite desta quinta-feira. O mesmo foi socorrido por familiares em um transporte próprio para o Hospital Regional Tarcísio Maia, onde permanece internado. A motivação dos tiros ainda não foi identificada. É mais um crime de tentativa de homicídio registrado no município de Mossoró e agora será investigado pela Polícia Civil. Uma quinta-feira que atormentou o cidadão mossoroense de norte a sul, de leste a oeste, com diversos sinistros, além de assaltos, arrombamentos registrados nas delegacias, Ciosp sendo acionado por ouvir diversos disparos. Moradores acionam a polícia em outras áreas da cidade de Mossoró. Fica agora o pedido de paz da população mossoroense, que clama por segurança, por mais investimento, por mais ações, por mais políticas públicas no combate à violência que cresce na cidade de Mossoró. A vítima foi Pedro Carlos Lopes de Freitas, 29 anos de idade, alvejado com vários tiros de pistola. De acordo com a Polícia Militar, a vítima trafegava em uma motoneta Trax de cor vermelha pela rodovia federal quando um veículo de cor preto emparelhou e os ocupantes começaram a atirar.